Ah, olá, novamente. Sim, aqui é a Saga 4. Então, a gente vai ver esses jogos. Deixa eu só pular aqui. Vai demorar um pouquinho, eu acho. Oxi, eu pensei, oxi, eu pensei que tinha pausado. Me desculpem, né? Tá, começando. Essa aparência antiga parece meio estranho.
Eu sou o Tom. Então, hoje eu vou ensinar como imitar outro. Só apenas venha comigo. Olha isso. Sim, isso dá pra fazer. Pronto. Tá, agora sim. O Tom... Pera. Não tive nada. Agora vamos para a minha Ângela. Ok. Eu acho que vi alguma coisa. Pronto.
Ok, nada demais. Só tem essa parte aqui. E uma bolinha. Mas não tem nenhuma pessoa aqui. Não tem nenhuma pessoa. Peraí. Eu desenhei isso e cabe uma pessoa. Será que é uma pessoa invisível? Eu acho que não, né? Tem nada. É, Ângela. Eu acho que não tem nada. Você não... Você tá perdoada só por esse jogo. Num jogo, você não tá perdoado. Prontinho, né? Acho que você tá me ouvindo, né? Eu não coloquei o microfone ligado dessa vez. Mas tá, né? Ângela, agora eu preciso ver se tem alguma coisa no teu olho. Peraí, rapidinho, Ângela. Aí, daqui a pouco a gente vai ver. Ângela? Ah, ela não me respondeu, eu tinha me esquecido. Faz uma coisa aqui, rapidinho. Tá pronto? Fica quieta. Pronto. Falha abrir. Ah. Tá, bora ver. O que tem no olho, no seu olho? Fala, o que tem no teu olho? Fala o que tem no teu olho. O que tem? O que tem? Nada demais. Nenhuma coisa. Só essa bola. Uma outra bola. Mano, não tem nada demais. Sim. Está perdoada. Não tem nenhuma pessoa. Então,
Só falta só mais um jogo para eu explorar. Na verdade, eu acho que já explorei todos. Mas eu vou explorar a de corrida porque vai demorar um pouco, eu acho. Na verdade, não vai. Na verdade, acho que eu não quero não. Porque eu já vi aqui, não tem nada aqui. Só tem essa parte aqui. Pera aí. Isso não é uma parte de madeira de uma casa? Meio estranho. Já deveria ter lançado um jogo da Rebeca. Sabe o que é Rebeca? É essa coelhinha aqui. Que ela nunca foi mostrada no desenho. Mas ela já foi mostrada em alguns episódios do criador. Mas em alguns jogos ela apareceu. Só um. Mas ela não tem um jogo próprio. Deveria ter um jogo próprio dela. Um jogo próprio. Pronto, agora tem. Beca. Pronto, agora tem um jogo. Peraí. Tá. O vídeo acho que foi meio curto. Então vou fazer mais coisas. Deixa eu ver aqui no YouTube. Pronto. Tem um aqui. Mas eu acho que vai ser um pesadelo. Coisas perturbadoras com jogos. Olá, seres vivos. Existem muitos jogos criados que carregam alguns elementos assustadores em meio de sua trama, seja a própria história, um personagem, um mapa ou qualquer outra coisa. Mas geralmente esses elementos são inseridos em jogos que têm uma proposta intencionalmente voltada para isso, como por exemplo em um jogo de terror. Porém, existem alguns casos específicos onde podemos encontrar conteúdos bem estranhos e até mesmo perturbadores dentro de alguns jogos, sendo coisas que muitas vezes são tão bizarras que levantam dúvidas quanto ao motivo de tal coisa ter sido inserida nos arquivos daquele jogo, embora na maioria das vezes pareçam ser simplesmente casos sem nenhuma explicação. Então hoje nós vamos falar um pouco sobre algumas coisas perturbadoras contidas em jogos. E sem demorar muito, bebe café e vamos pro vídeo porque a história é longa. Para começar a exemplificar o que eu estou falando, podemos começar citando o jogo SpongeBob Saves the Day. Um jogo SpongeBob Saves. Coloquei sem querer no YouTube.
Pelo que eu vejo, tem esses jogos estranhos do Bob Esponja. E nem é um Bob Esponja de verdade. Angry Bob. Tá, primeira coisa, que não tem o SpongeBob 6. De 2019 que carrega uma história curiosa e bizarra acerca de uma coisa que pode ser encontrada em meio de seus arquivos. O jogo é uma aventura point and click temático de Bob Esponja, e tendo um breve contato com ele fica evidente que o seu conceito é voltado para algo mais casual e infantil, e por esse motivo se torna difícil conciliar a ideia de que um jogo como esse poderia de alguma forma carregar algum material potencialmente perturbador. Tem alguma. Aparece um bicho aqui. Deixa eu desenhar aí. Ele é dessa forma aqui. Fica escondido bem aqui. Esse bicho aqui. Mas quando você verem, você vai se arrepiar. Porém, por mais estranho que possa parecer, esse algo de fato existe. Enquanto vasculhavam os arquivos internos desse jogo, um grupo de dataminers fez uma descoberta bem bizarra referente à existência de dois arquivos. Ambos eram arquivos de imagem, chamados Yumer 1 e Yumer 2. A primeira imagem era apenas um par de mãos feitas como se estivessem se apoiando em algo, mas a segunda imagem é o que fez dessa a descoberta mais perturbadora do jogo, pois se referia a essa coisa que você está vendo aí agora. Como eu disse, esse jogo não parece nem de perto ser algo que carregue algum tipo de conteúdo perturbador, e olhando para essa imagem, nem parece que ela foi tirada desse jogo, mas de fato ela foi. E é justamente por isso que é uma coisa bizarra, pois não parece ter nenhum sentido lógico em haver algo como isso dentro dos arquivos de um jogo de Bob Esponja. O canal responsável por essa descoberta é chamado de Odd Header, e ao ter conhecimento disso, rapidamente se iniciou uma busca por respostas acerca das imagens, na qual foram contactados vários membros da equipe de produção do jogo, e foram então perguntados da razão de um elemento tão contrastante como esse estar presente no mesmo. Foi então que eles revelaram que esse Yumer era como um tipo de placeholder, usado para chamar atenção e ser mudado depois, que em conjunto da segunda imagem seria usado como um tipo de easter egg no jogo, mas devido à falta de tempo eles decidiram simplesmente deixar as imagens no jogo sem nenhuma explicação. E sem dúvidas deve ser uma coisa bem perturbadora se deparar com algo como isso, principalmente sabendo que foi colocado em um jogo de Bob Esponja. Agora, voltando um pouco no tempo, temos um caso bizarro envolvendo o jogo do Sonic, chamado Sonic CD. Desde o seu lançamento datado em 1993, Sonic CD foi a terceira parcela da saga Sonic da Red Bull. Esse é o mais fácil. Sonic CD. Esse daqui. Esse daqui. Lançado para o Sega CD e para PC. Ele ficou muito popular na sua época devido aos seus atributos gráficos, trilha sonora e jogabilidade que eram bastante inovadoras, se tornando um dos títulos mais clássicos dos anos 90. Porém, esse jogo ficou principalmente conhecido em razão de uma coisa perturbadora que foi encontrada dentro dele. Após seu lançamento, começaram a circular alguns boatos entre os principais veículos de comunicação da época, onde os jogadores apontavam que havia algum tipo de segredo ou mistério oculto no jogo, onde esse suposto segredo poderia ser acessado através de algumas senhas específicas que, se inseridas corretamente, poderiam revelar mensagens ou imagens secretas dentro do game. E mesmo parecendo ser claramente algum tipo de lenda urbana, essa história tinha sim um fundamento. E esse segredo acabou sendo posteriormente encontrado pelos jogadores. Na tela de início do jogo, se for pressionada a combinação baixo, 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 esquerda, direita, sim um fundamento. E esse segredo acabou sendo posteriormente encontrado pelos jogadores. Na tela de início do jogo, se for pressionada a combinação... Tá, deixa eu anotar aqui. Tá.
baixo, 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 3 baixo,